Laurinha, eu vou preparar a sua mamadeira. Chegou a hora da sua rotina da noite. Oi, pessoal! Hoje eu vou mostrar pra vocês a rotina da noite da minha boneca Laurinha. Ela está bem agitadinha e já está na hora dela dormir, não é, Laurinha? Eu vou preparar a mamadeira dela, colocar o pijaminha e vamos ver se ela vai ficar bem quietinha pra mimir. Será que ela vai ficar quietinha? Ela está bem agitada. Laurinha, fica quietinha aqui que eu vou preparar a sua mamadeira de leite. Vou fazer uma vitamina de morango. Eu vou preparar a vitamina de morango da Laurinha nesse liquidificador. E eu já estou aqui com a mamadeirinha dela e leite. Vou colocar o morango. E vou bater. Liquidificador mágico já fez o leitinho da Laurinha. Agora eu vou levar a mamadeira para ela. Laurinha, já fiz a sua mamadeira de leite com morango. Olha só. Vou colocar o seu babador, porque você sempre faz uma sujeirinha. Vamos lá, Laurinha. Vamos ver se você bebe tudo. Você tomou toda a sua mamadeirinha de leite. Laurinha, meu amor, você precisa já começar a escovar o dentinho que está nascendo. Eu trouxe a sua escovinha de dente e a sua pastinha de dente. Vamos lá, Laurinha. Não precisa chorar, Laurinha. Já acabamos. Agora, bochecha um pouquinho pra cuspir o creme dental. Pronto. Agora, coloca a aguinha aqui dentro. Muito bem, Laurinha. Agora, vamos lá pro seu quartinho pra mamãe colocar o seu pijaminha. E vamos ver, pessoal, se ela vai ficar quietinha. Ah, e não esqueça de dar like se vocês gostam da Laurinha. Vamos lá, meu amor. Vamos lá pro seu quartinho. Pronto, Laurinha. Chegou a hora de você dormir, meu amor. Vamos colocar o pijaminha. Que legal, Laurinha! Vou colocar o seu pijaminha de coelhinha. Deixa a mamãe tirar esse travesseiro, depois a gente coloca de novo.
você está chorando, Laurinha? Você quer a sua água? Pronto! Vamos beber um pouquinho de água antes de Mimi. Agora a sua chupetinha. E deixa a mamãe cobrir você. Ah, e a Laurinha só dorme com o cachorrinho azul dela de pelúcia. Muito bem, Laurinha. Agora a mamãe vai apagar a luz. Boa noite! Laurinha! Vamos tomar a mamadeira para você se arrumar para ir para uma festa muito legal? Muito bem, meu amor! Tira a chupetinha. E vamos tomar o seu leitinho de morango. Muito bem, Laurinha. Tomou todo o seu leitinho de morango. Agora manda um beijinho pro pessoal. Que linda! Pessoal, hoje eu estou aqui com a Baby Alive Laurinha. Por que que você está chorando, Laurinha? Ah, eu acho que ela quer a chupeta. Pronto! Agora sim! E ela vai para uma festinha. E é uma festinha fantasiada. Que legal! A Laurinha gosta muito de princesas. Então eu vou colocar uma roupinha dela de uma princesa muito legal. A Anna Frozen! Deixa eu mostrar pra vocês a roupinha da Laurinha. Olha só, pessoal! A roupinha da Anna Frozen! Olha que vestido lindo! Olha que legal! A saia é azul. Aqui embaixo é rosa brilhoso. A blusinha preta. E olha a manguinha, que linda! Eu vou colocar esse vestido na Laurinha. Depois vou colocar o sapatinho, os acessórios. E vamos ver se ela vai ficar bonita pra ir nessa festa fantasia. Vamos colocar os sapatinhos. Sapatinhos da cor azul. Olha só, pessoal, que linda com sapatinhos azuis. A Laurinha está linda, não é mesmo, pessoal? Mas a gente tem que colocar a coroa de princesa. Olha que linda! Como ela está linda, pessoal! Agora eu vou colocar brinquinhos da cor azul. Olha que linda, pessoal! Ela ficou muito linda! Yeah! A
Agora vamos tirar a chupetinha. Não, Laurinha, não dá pra ir pra festa de chupeta. Você é uma princesa. Então, pessoal, vocês gostaram da Laurinha com a roupinha de Anna Frozen? Continuem aqui pra assistir mais vídeos legais. Dá tchau, Laurinha!